Do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Jesus disse a seus discípulos: prestai bem atenção às palavras que vou dizer. O Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens. O que significa esse Evangelho? Meus irmãos e minhas irmãs, Jesus estava bem com seus discípulos, todos certamente alegres, empolgados, com todo o bem que Jesus fazia. Mas Jesus diz o seguinte: vai vir o momento do sofrimento, vai vir também o momento da dor. E o que nós temos a aprender com isso? Não desanimemos da ação evangelizadora, do bem que fazemos, quando vierem a dor, o sofrimento, a incompreensão. Nosso Senhor está ao nosso lado. Ele não nos abandona nunca.